A nave em que ele veio. Onde está? Vai pro inferno. Lá. O Códex não está aqui. Onde ele escondeu? Eu não sei. Onde está o Códex? Acha que pode ameaçar minha mãe? O que você fez comigo? Meus pais me ensinaram a aguçar meus sentidos, Zod. A me concentrar apenas no que eu quero ver. Sem seu capacete, você capta tudo. E é doloroso, não é?